Vamos ver qual é o resultado da divisão de 3 por 1 quarto. Coloquem o vídeo em pausa para tentarem resolver sozinhos e dou-vos uma pista. Temos 3 unidades que vamos dividir em partes ou, ou secções que correspondam a 1 quarto de uma unidade. E depois vamos ver quantas secções obtemos. Muito bem, vamos fazer então isto juntos. Vou representar estas 3 unidades. Vou desenhar à mão, por isso não vai sair muito perfeito. Mas vamos dizer que aqui temos uma unidade. Isto é a segunda unidade e depois temos aqui a terceira unidade. E agora vou dividi-las em partes ou secções que representem um quarto de uma unidade. Temos então esta primeira unidade dividida em quatro partes. E cada uma delas corresponde a um quarto da unidade. E depois tenho outros quatro quartos aqui. E por fim tenho outros quatro quartos nesta unidade. Outra forma de ver isto será considerar as três unidades, dividi-las em quartos. E se as dividirmos em quartos, com quantas partes vamos ficar? Bem, é fácil verificar que temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 partes. Nem sequer era preciso contar as partes, cada unidade são 4 quartos. Então, as 3 unidades vão ser 3 vezes 4 quartos. Ou seja, 12 partes ou 12 secções. Por isso, o resultado vai ser igual a 12. Então, consideramos as três unidades, dividimos-las em secções iguais, cada uma representa um quarto, no final vamos ficar com 12 secções iguais.